Recado agora para o consumidor. Hoje é o último dia para o comércio das lâmpadas incandescentes. Você sabia? A restrição determinada há alguns anos pelo governo federal vale para todo o país e visa a economia de energia elétrica. Confira. Chegou a hora da despedida. Foram mais de 100 anos de um reinado controverso. Isso porque apenas 5% do consumo delas se transformam em luminosidade. Bem pouco. Está consumindo muito mais do que você realmente está iluminando, né? 30 de junho de 2016. Esse é o prazo para que as lâmpadas incandescentes se apaguem de vez. Com fama de gastarem muita energia e serem prejudiciais ao meio ambiente, a decisão de proibir a comercialização e também a fabricação das amarelinhas está de acordo com uma portaria de ministérios do governo federal. Para entender melhor, a aposentadoria das incandescentes está prevista desde 2010 e foi feita de forma gradativa, começando pelas mais potentes. Aos poucos, também, elas foram perdendo espaço no estoque dessa loja em Sorocaba, que já não realizava a reposição do produto há meses. As que sobraram, eles venderam a preço de custo. A gente está com ações específicas de queima de estoque, de limpa de estoque mesmo, para terminar de zerar esses itens. As alternativas para os consumidores são as lâmpadas fluorescentes ou as de LED, que apesar de serem um pouco mais caras, consomem menos energia e duram mais. Adriane tira com cuidado a última incandescente da casa dela. Todos os outros cômodos já estão iluminados pela branquinha. Com a antiga, o custo mensal de energia no imóvel ficava em média R$ 30,00. Substituindo pelas modernas, a cobrança chega a R$ 5,00. Por mais que ela seja mais cara, você acaba tendo um conforto maior e ela dura, nossa, muito mais, vale muito mais a pena. O próximo passo é eliminar as fluorescentes do mercado, que já são proibidas em alguns países por causa do descarte. Ela contém mercúrio, que é um material altamente tóxico. Elas são campeãs na economia. As lâmpadas LED gastam 4 vezes menos energia do que as fluorescentes. Por isso, essa filial de Sorocaba, de uma multinacional, investe pesado na distribuição do produto. Nós estamos mirando um investimento numa linha de produção para atender o mercado brasileiro, porque a gente tem total expectativa de que isso venha, o mercado seja um mercado realmente grande no futuro próximo. Muito bem, tá certo. Olha, o eleitor portador de necessidades especiais ou com dificuldade de locomoção, que pretende votar nas eleições desse ano, precisa ficar atento. Existe um prazo para comunicar as restrições junto à Justiça Eleitoral. Nós temos até um link sobre esse assunto com a repórter Alessandra Cunha, que está ao vivo com a gente e tem os detalhes ali. Boa tarde. Boa tarde, Barazal. Boa tarde para você que acompanha o Manchetes Noticidade. Olha, precisa ficar atento mesmo, viu? Quem vai votar em alguma sessão com acessibilidade tem até o dia 4 de julho para comunicar à Justiça Eleitoral sobre as suas restrições e também necessidades. A partir dessas informações é que os cartórios vão se preparar e fazer o possível aí para facilitar o exercício do voto no dia das eleições. Eu estou aqui ao lado do João Lima, ele é chefe de cartório. João, como é que esse comunicado à Justiça deve ser feito? Boa tarde. Boa tarde. Aquele eleitor com deficiência ou dificuldade de locomoção deve comunicar à Justiça Eleitoral por escrito, não pode telefonar. O eleitor faz essa comunicação por escrito ao cartório, informando a sua deficiência e necessidade. Agora, quem não fez a transferência para uma sessão com acessibilidade pode fazer a solicitação? O prazo para fazer a transferência encerrou-se dia 4 de maio último. Entretanto, aquele eleitor com deficiência e locomoção pode sim comunicar também à Justiça Eleitoral dentro desse prazo, até 4 de julho, para que a gente possa então adequar a sessão em que ele vota, para que ele possa então acessá-la para fazer a sua votação. Quando a gente fala sobre acessibilidade, o que é que tem nesse pacote? A gente entende que é rampa, que é leitura em braille, libras. O que é que envolve a acessibilidade? Então, a gente já fez uma vistoria nas escolas, nos locais de votação, e é checado justamente o quê? Acessibilidade em relação
a entrada da escola, do portão da escola até a seção em que vota, para que não haja nenhum obstáculo que interfira no deslocamento daquele eleitor. A gente verifica também a própria dimensão da largura da porta, para que, por exemplo, o cadeirante possa acessar a sessão eleitoral de forma tranquila. Verificamos também se tem banheiro adaptado, se tem bebedouro adaptado, se tem indicações de marcações nas vias públicas de vagas de idosos e cadeirantes. E, além do mais, a gente verifica também se tem guias rebaixadas nas escolas. Tá certo, muito obrigada pelas informações. Mais uma informação, olha, para as eleições desse ano, a Justiça Eleitoral Paulista vai oferecer 2.410 sessões com acessibilidade na capital e outras 9.180 no interior. Bastante, né, Barazal? Volto com você. É isso aí. Parabéns, viu, Ale, pelo link, hein? Parabéns pelas informações. Grande abraço. Olha, por causa da crise econômica, os turistas brasileiros estão fechando os pacotes de viagem para as férias em cima da hora. Pode ser uma boa alternativa, porque a maioria das pessoas tem conseguido bons descontos. Veja na reportagem. O plano para julho era fugir do frio e curtir sol e praia no Nordeste. Porém, o pacote de uma semana para Natal não cabia no orçamento da família. Não dá para ficar também gastando muito agora, né? Tem que segurar um pouquinho, mas temos que passear também, né? Mãe, vó e neta pesquisaram outros destinos e há menos de um mês das férias decidiram passear pelo sul de Minas. Esse lago vai ter os pedalinhos, né? Cachoeira dentro do próprio hotel. É, o ano passado nós reservamos bem antes. Esse ano nós tivemos que chegar mais perto para conseguir um preço melhor, um lugar mais barato. Dessa vez elas vão de ônibus. A viagem vai ser mais curta, mas não menos divertida. Mas vai dar para aproveitar do mesmo jeito, que vale é descansar. As agências de viagem perceberam uma mudança no comportamento dos consumidores. A maioria costumava comprar a viagem de 60 a 90 dias antes do passeio, ou até mais. Agora, muitos clientes estão apostando nas promoções de última hora. A busca é pelo melhor custo-benefício. Pechinchas como gratuidade para crianças na hospedagem, opções de hotéis com tudo incluso, passeios incluídos no pacote e promoções relâmpago das companhias aéreas são muito bem-vindas para o bolso. Facilidades em plena alta temporada são novidade. É inédito realmente uma promoção em julho, com passagem aérea, por exemplo, para Miami, por R$ 1.300, né? Então, de última hora, né, que a gente fala que é menos de 30 dias do embarque. Silmara começou a pesquisa em março, pediu orçamento, fez as contas e apostou na queda do dólar. Deu certo. Ela fechou o pacote para a Jamaica com preços mais acessíveis. Deu uma caidinha, então deu para a gente fechar. Também se nós esperávamos um pouco mais, também não conseguiríamos fechar com nada, né? Aí então não ia para lugar nenhum. Então, boa viagem. Olha, você está vendo aqui o número 97401-3419, é o número que você pode participar dos nossos telejornais, DDD é o 15. Envie seu nome, bairro e cidade. Você pode comentar as reportagens de hoje, mandar uma reclamação ou então apenas um alô, tá bom? É gente que vê a gente todo dia e eu tenho o prazer enorme de registrar a sua participação em nossos telejornais. Barazal, meu marido Nivaldo está fazendo aniversário hoje. Esse eu li ontem, né, Nivaldo? Obrigado, viu? Parabéns. Porque eu estou vendo aqui, tem algumas mensagens que chegaram também de ontem, por ocasião do meu aniversário também. Muito obrigado pelo carinho de todos vocês que mandaram mensagens. Eliana Deolinda, um grande abraço, está falando aqui. Tem mais gente mandando, Jardim Azaleia e também do Éden. Deixa eu ver aqui, Barazal, que Deus te abençoe, boa sorte. Chamo Zé de Sorocaba. Felicidades, um abraço, Valdirene, Parque São Bento, tem muita gente mandando, Vila Hortência também, a Rosimeire, mais gente pra cá. Paulota, corta pra mim aqui, ó, tem gente mandando até fotinho me vendo aqui, ó, deixa eu ver, ó lá, tá aqui, ó, meu telefone tá ligado aqui, deixa eu ver o que ela tá dizendo aqui. Meu nome é Kátia Irra, seu sorriso é demais, obrigado, viu, Kátia. Tem o telefone dela aqui, eu vou ligar depois para mandar um abraço. Olha aqui, pessoalmente, por telefone. Boa tarde, estamos ligados no Manchete. Jurandir e Maria Antônia, Parque Laranjeiras. Quem mais que está aqui? Ó? Salto, parabéns pelo programa, Elcio. Tem mais gente, São Roque e Luana. Boa tarde, gostaria de mandar um beijo para o meu bebê Cauã. Ele completou ontem 2 meses, filha Vitória e marido Wilson. Obrigado, está feito o registro aqui, tá? Tem mais gente que vê a gente. Meu nome é Isaac.
de Sorocaba. Boa tarde, sou Daniela de Votorantim. Mais gente que vê a gente, sou Daiane de Sorocaba. Beijos para Selma e Guilherme. Olá, boa tarde, beijos a todos, Ingrid de Sorocaba. Boa tarde, Eduardo Barazal, me chamo Sandra. Sou do Jardim São Camilo. Enfim, gostamos todos do seu jornal simpático de apresentar. Muito obrigado, viu? Bom, todo mundo ligado no Manchetes Noticidade, como eu tenho dito aqui, o único telejornal que coloca você todo dia no ar. É gente que vê a gente. Obrigado, viu? A seguir, a festa do time do Sorocaba de futsal, campeão mundial de interclubes no Catar. O Manchetes Noticidade volta já. De volta com a previsão do tempo, esta quinta-feira é de sol entre nuvens em nossa região e não deve chover. Vamos ver como é que está o céu neste momento em Sorocaba, ali na altura da Praça da Maçonaria. A mínima prevista na cidade hoje é de 11 e a máxima chega aos 25 graus. Veja então como fica o tempo em outras cidades. Boituva registra mínima de 10 e máxima de até 25 graus. Itapetininga tem mínima de 11 e máxima de 24. Em Jundiaí, as temperaturas ficam entre 14 e 25. Tatuí registra mínima de 12 e máxima de até 26 graus. Hora de falar do movimento nas estradas. Na região de Jundiaí, há um congestionamento na rodovia Anhanguera. Já na Bandeirantes, o tráfego é normal. Na região de Sorocaba, o movimento está lento no sistema Castelo Raposo, na chegada à capital paulista. Se você for pegar a estrada, tenha uma boa viagem. E atenção, hein? A partir de amanhã, sexta-feira, o preço do pedágio nas rodovias paulistas, evidentemente, vai aumentar, não é? O reajuste é de 9,32%. Para se ter uma ideia, na rodovia Castelo Branco, quem segue de Itu para São Paulo agora vai pagar R$ 10,80. Na Raposo Tavares, na altura de São Roque, passa de R$ 8 para 8,60. Já na rodovia Antônio Romano Esquim Cariol, em Itapetininga, o motorista vai pagar R$ 10,10. Na rodovia Senador José Hermílio de Moraes, a Castelinho, em Sorocaba, o pedágio passa de R$ 5,80 para R$ 6,20. Já na região de Jundiaí, o valor para quem passa na praça da rodovia Anhanguera será de R$ 5,80 e na Bandeirantes R$ 8,70, tá bom? E agora o esporte. O Sorocaba Futsal, o time de Sorocaba Futsal, é campeão mundial. Em um jogo emocionante que terminou, evidentemente, ontem à noite no Catar, o time venceu o também brasileiro Carlos Barbosa. O resultado final foi de 4-3 para os sorocabanos. Nós temos aqui a comemoração da equipe de Sorocaba. Vamos ver. No pódio, o time de Sorocaba parecia estar em casa. Antes de erguer o troféu, Falcão quebrou o protocolo de premiação para registrar pelo celular um momento especial para ele. Foi seu primeiro título em um Mundial Interclubes de Futsal. O único que faltava. A festa continuou no corredor antes de chegar ao vestiário. A vitória por 4-3 da prorrogação contra o Carlos Barbosa faz do Sorocaba um time super campeão. Em menos de 3 anos de existência, já tinha conquistado o título estadual, o nacional e o sul-americano de futsal. Agora foi o mundial. O craque Falcão gravou um vídeo para falar da importante conquista. Numa competição que em nenhum momento a gente conseguiu respirar, sempre no limite de cada jogo. Com vitórias apertadas, com a derrota na segunda partida, depois 1-0, depois nos pênaltis com o Barcelona, e hoje não precisa nem falar nessa história maluca que aconteceu. Estou muito feliz, é nossa, estamos indo levando para Sorocaba, para o Brasil, que é mais importante. Ó, é nossa e de vocês também. Parabéns, que bela imagem, que belo momento do futsal, não é? E da cidade de Sorocaba, claro que sim. Olha, a tocha olímpica, por falar em esporte, a tocha vai passar por Sorocaba no dia 17 de julho. O trajeto já está definido e você vai conhecer os principais pontos de passagem do símbolo olímpico na reportagem de J. Abreu. É notícia, manda pro ar. A
passagem da Tocha Olímpica por Sorocaba, uma das 329 cidades brasileiras que vai receber o evento, começa aqui na Zona Sul. A chama vem de Itapetininga pela rodovia Raposo Tavares e o percurso deve ter início pouco depois das 8 da manhã. Serão 62 condutores. Cada um percorrerá 200 metros, num total de 12,4 quilômetros. E você vai conhecer um pouquinho do trajeto agora. A primeira via do município por onde passarão os escolhidos para carregar o fogo que veio da Grécia será a Avenida Antônio Carlos Comte. Passa ainda pela Barão de Tatuí e chega ao centro da cidade pela Rua São Bento, 15 de novembro, até o Palacete Scarpa. Esse prédio histórico bonito, a partir de onde haverá uma particularidade. A tocha vai ser levada de bicicleta. Neste ponto, o responsável por carregar será o Ricardo Pérez, ex-atleta de BMX Bicicross, uma das referências nacionais no esporte. Sorocaba é considerada a capital desta modalidade. Isso porque ele e a família estão nessa luta há quase 30 anos. Começou lá em 1990, com a minha ida, apresentar o Bicicross ao Comitê Olímpico Internacional na França. Anos depois, o esporte se tornou olímpico nas primeiras participações do Bicicross. Hoje nós já temos 3 ou 4 participações de Bicicross. É claro que para ele o dia de carregar o símbolo dos Jogos do Rio de Janeiro será especial. Traz um reconhecimento de todo o nosso trabalho de 30 anos. E eu pessoalmente acho muito legal meus filhos pequenos, que nunca viram andar de bicicleta, né? Só por foto. E é de carona na bike do Ricardo e de outros ciclistas que a chama chega até a Avenida Dom Aguirre. Na ciclovia, uma breve parada para fotos oficiais. O trajeto vai fazer a volta pela Praça Lions até chegar ao Museu de Arte Contemporânea, onde ocorre o evento de um dos patrocinadores, antes de ir para a Zona Norte da cidade. Nesta região da cidade, o percurso passa próximo ao PH da Zona Norte, Avenida Ipanema, a Rua JJ Lacerda e segue pela Vila Gabriel, em direção ao Jardim Abaeté. A Rua Joaquim Ferreira Barbosa será uma das contempladas. Os olhos do mundo estarão voltados para cá na passagem do Fogo Olímpico. Motivo de orgulho para quem mora aqui. Já pensou a tocha das Olimpíadas passar em frente à sua casa? Eu vou gostar muito, né? Mas é uma sensação muito boa, né? Para nós aqui do bairro. Né? Depois de passar em frente à casa do Marcelo, de tantas outras pessoas, a reta final deste símbolo esportivo é o Parque das Águas. Aqui será acesa uma pira olímpica e haverá também um evento cultural para festejar o momento histórico. Depois de Sorocaba, a tocha olímpica segue para Tatuí e ainda outras várias cidades, até chegar ao Rio de Janeiro no dia 5 de agosto, na abertura dos Jogos Olímpicos 2016. É isso aí. E claro, você vai acompanhar a passagem da tocha olímpica aqui na TV Sorocaba, todos os pontos, todos os passos e todos os detalhes desse grande acontecimento na cidade e, por que não, também na região, porque vamos estar em Itapetininga e nos outros lugares também. A gente fica por aqui, assista agora ao Futebol Esporte Show com o Marcel Capretes. Outras notícias da região às 7h20 no Noticidade com Fernando Matos. Vamos embora, temos imagens ao vivo lá da Praça da Maçonaria, dá só uma olhada, veja como é que está agora, começando a tarde desta quinta-feira. Fique em paz, seja feliz. Música.